Tiozinho tá bêbado ali, ó. Chapado. Andando torto. Fala aí, meus queridos, como é que vocês estão? Estamos começando mais um PTR, Força Tática, nova Trailblazer 2022. Plotagem nova, quebra-mato, placamento novo, animações com os personagens e os policiais, ó. O bandido vai no porta-mala da VTR. Trailblaze 2022, mod feito pelo Tenente Almeida. Vamos começar mais um patrulhamento aqui no nosso canal. Galera, queria muito contar com o apoio de vocês. Muito mesmo, na moral. Vocês que curtem meu trabalho, curtem meu conteúdo. Ligação para o 190. Dá uma olhadinha no vídeo que eu vou mostrar para vocês agora, ó. Tô postando uma série nova no canal Call of Duty. Queria muito contar com a ajuda de vocês em MW2. Dá uma olhadinha aí, confere o conteúdo. Postei ontem o primeiro vídeo, a primeira gameplay. Queria contar com vocês quando tiver um tempinho. Dá uma olhada no canal, coloca lá em vídeos e olha os outros conteúdos que eu tô postando no canal. Beleza? Dá essa moral. Call of Duty, eu tenho certeza que vocês vão curtir muito a gameplay, beleza? Vamos lá. Hoje é ronda ostensiva. Hoje é passar nos bequinhos, passar nas vielas, onde a gente sabe que tem bandido. Sempre tem uns caras vendendo as paradas, vocês estão ligados, né? Olha como é que os polícia vai aqui, vai vendo. Tem que arrumar, tá baixa aqui a imagem pra mim. Esse FOV é muito top, cara. Pode falar, irmão. Uma mulher entrou em contato via 190. A robbery. QTH. Strawberry. Cara, essa QRU. Vamos lá ver o que que se trata. É aqui perto, mas. Tem umas QRU. Que é melhor a gente nem ir, porque é zebra. Se é que vocês me entendem. Olha o personagem aqui do lado esquerdo, rapaziada. Que louco isso. Quem que já viu os caras aí em São Paulo na Força Tática desse jeito aí? Pra fora da viatura. Ixi, será que é briga de trânsito, mano? Eu tô vendo uma bagunça de carro ali na frente. Parece que foi acidente de trânsito. Opa, opa, opa. O cara tá apontando a arma pro malucão lá, mano. Ué, como assim? Um tá correndo de metranca. Tá de 12, tá de 12. Cadê o outro? Cadê o outro? Pede apoio, o outro vai fugir. Calma aí, tiozinho. Calma aí, pera aí. O cara vai me atropelar aqui. Vai me atropelar, não. Peguei a pistola que tava com o cara. Vai, filho. O cara tem choque, rapaziada. Por causa do tiroteio aqui, ó. Vai, filho. Preciso revistar o cara. A bala tá comendo. A bala tá comendo. Vai, vai, vai. Peguei a arma que tava com ele. Ó o cara aqui, mano. O cara roubou um carro. Vai vendo. Vai, revista logo, irmão. Tá ali, tá na mão. Cortador de arame, 4 pinos de pó. Tá na mão. Pegamos dois. Brotou polícia aqui, parceiro. Ele roubou um carro, irmão. Vai vendo. Tá na mão. Boa. TKS aí, Rocan. Pode deixar comigo. Não, não faz isso não, cara. Poxa, mano. Back weapon, mano. Vou te falar uma parada. Vem cá, filho. Essa parada de arma é um saco, galera. Na moral. Ô, pastinha complicada essa minha. Cadê? O cara que eu tava revistando aqui já era. Ah, não, ele morreu. Beleza, um já foi. Tá. Vou revistar o Zenoia. Eu acho que provavelmente o carro que tava com ele ali já era.
Receita de remédio de tarja preta, papel higiênico, suco de sangue. Vamos chamar uma viatura. Ah, não, vamos colocar ele no porta-mala pra gente já poder levar ele pra DP. Vambora. É isso. Alexander Taylor. Vamos verificar aqui. 25. Colocar ele no porta-mala. Aqui no porta-mala, beleza. Vamos ver. É isso, vamos abrir o porta-mala e vamos colocar ele aqui. Vai lá, filhão, entra aí. É isso, galera, prendemos o cara. Vamos ver, só vamos dar uma passada ali pra ver se o... se o carro que tava com ele tá lá. É isso. Vacilão. O Rocão ali deu uma moral. Aquele carro ali ele roubou. Ah, o carro tá aqui, ó. Nossa, a vítima ali, vai vendo, mano. Calma aí, meu querido. Beleza, vamos lá. Nossa senhora. Fala comigo aí, jovem. Beleza? Levanta aí, tranquilidade. E aí, mano? O que aconteceu aí? Fala comigo. Tentaram te roubar aí, meu jovem? O cara tá em choque. Ah. Demorou. Beleza, vamos lá. Beleza, tranquilo, irmão. Tranquilo, tranquilo. Fica de boa aí. Seguinte, pessoal. O cara, segundo eu troquei ideia com ele aqui, parece que ele é empresário, tem umas lojas de conveniência. E ele disse que os caras estavam seguindo ele e tentaram roubar ele aqui quando chegou nessa esquina. Os caras estavam nesse veículo aqui, os marginal, ó. Ô, Mike, revista aqui o carro pra gente aqui. Deixa meu parceiro revistar o veículo. Chamei uma equipe do resgate pra levar o cara pro hospital, rapaziada. Tem uma mala com 95 mil reais e um kit de lockpick, mano. Os caras conseguiram pegar o dinheiro com o empresário ali, ó. Eles estavam com lockpick. Provavelmente o carro é roubado. Eu vou chamar o guincho pra desobstruir a via pra gente poder liberar aqui logo, ó. Solicitar guincho pequeno. Apoio do policiamento. Ó lá, ó. O pessoal do resgate vai levar ele e eu vou solicitar um guincho pra levar o veículo do cara também. A vítima aqui, ó. Apoio do policiamento. Tá aí, ó, o pessoal do resgate vai levar o rapaz aí pro hospital. E vamos continuar nosso patrulhamento aqui nessa região. E aí, galera, fala comigo. O que vocês acharam da viatura, mano? Quem é de São Paulo e já viu essa viatura? Com os pretinhos no pneu, quebra-mata atrás. Fala aí, irmão, você tá nervoso por quê? Beleza. É, vale aí, quero ver os comentários em geral de quem é de São Paulo, hein? Olha aí. E lembrando, pessoal, pra você que tá assistindo o vídeo e quer aprender a fazer uma viatura como essa que eu tô mostrando pra vocês aqui, ó, ou uma van dessa do resgate aqui do Corpo de Bombeiros de São Paulo, fazer um mod com qualidade, aprender a fazer um mod como esse que vocês estão vendo, Tenente Almeida disponibilizou um curso completo, tudo que ele sabe modelar de viaturas de modelagem 3D, tá lá no site. O link do site para quem quer dar uma olhada, poder ver o curso, dar uma olhada lá. Agora tem as viaturas, todas as viaturas de São Paulo, de várias cidades do Brasil, estão lá no site. É só entrar, escolher lá no carrinho o que você quer e fazer sua compra. Tá de promoção o curso, então aproveita para quem quer aprender a fazer mod 3D, a trabalhar com mod. Dá para fazer uma grana muito top vender mod. Claro, fazer um mod de qualidade, um mod com honestidade. Vale a pena, beleza? Tá nos comentários fixado o link lá do curso, tranquilo? Então, quem quiser aprender, dá uma olhadinha. Inclusive, essa trial aqui tá de promoção, ó. Essa da Força Tática, linda. Fardamento também. Dá uma olhada lá, vale a pena conferir, tá? Lembrando que o curso tá de promoção, tá? Então, por tempo limitado, ele vai voltar pro preço normal. Então, aproveita, caso você queira aprender a fazer viaturas como essa. E só pra finalizar... quem comprar o curso e modelar uma viatura top vai poder vender lá no site do Tenente Almeida. Você vai poder vender o seu mod no site do Tenente Almeida. E eu vou trazer o seu mod aqui no meu canal para mostrar para a galera que você comprou o curso e você modelou uma viatura top pra gente aí, beleza? Vamos tirar a marcação, porque senão vai ficar ruim pra gente poder trabalhar aqui, ó.
Tem que ficar atento, irmão. É um vacilo que os caras dão, a gente já sabe que o cara tá fazendo treta. Esse lugarzinho aqui é brabo. Aqui rola só treta. Aqui é só treta, a gente já chega como? Naquele modelo. A barca chega daquele modelo. Os caras ficam em choque, pai. A barca chegando. Os caras estão ali fumando baseado, usando a droga. Quem chega? Força tática. Hoje tá vazio, hein? É, irmão, sim que é bom. Sim que é bom, PTR. Bora. Viatura já passou aqui e pegou o malandro. Vamos dar uma olhada aqui. Tem uma QRU aqui do lado, ó. Vamos ver o que que é. Tá vermelhinho, vamos olhar. Abriu, vamos acelerar. É aqui próximo. Tô vendo ali a viatura, ó. Tem uma spin. Mike, Oscar, Sam, requesting backup. Opa! Tão atirando no... Opa, opa, opa! Adam 4, copy. Desembarca, desembarca. Deu ruim, tem mais um. Tem mais um, cautela. Ixi, polícia já resolveu ali, boa. Brotou polícia ali, não sei da onde, irmão. Pessoal pediu apoio aqui, a gente chegou, vai vendo, mano. Olha isso. O cara tava de parafal, cara. Nossa, policial ferido, galera. Beleza, guerreiro, chamei já. Tá aí, pessoal, infelizmente, ó, dois colegas nossos de farda aí, ó, o policial e a policial feminina foram alvejados. Vou bloquear o trânsito logo. Aí. Ó, os dois caras estavam fortemente armados, um tava de parafal, o outro de calibre 12. Vou revistar esse cara aqui. O cara tava com o chavador. Já vamos chamar o IML pra esse verme. Apoio do policiamento. Verificar que a caminhonete tava com ele. Um machado de incêndio, uma mortalha, uma camisa com... Os caras são de facção criminosa aí, ó. Olha a caminhonete do cidadão, vai vendo. Tava os dois armados, a viatura foi abordar, ó. Vamos só conferir aqui. Ô Copom, verifica pra gente aí, sexto, segundo, bravo, Zulu, alfa, negativo, primeiro, nono. TKS, ô Copom, é, recuperamos o veículo, IQSS, se puder mandar o guincho, estamos aguardando aqui no QTH. Boa, galera, deu bom, mano. Deixa eu revistei esse cara. Não sei, vamos verificar. O IML tá chegando aí. Tá ali já, ó. Já chegou, boa. Já tá tirando foto do presunto ali. Papel higiênico, beleza. Bom, pessoal da SPIN aí, ó. Pessoal da Polícia Militar. Foi abordar a caminhonete ali. Provavelmente eles viram que a placa era roubada. Consultaram. Foram abordar os dois. Tomaram o tiro. Infelizmente os dois não existiram os ferimentos. Pessoal do resgate já tentou atender os dois. Não deu. Perdemos dois colegas de farda aí, beleza? Infelizmente, hoje não foi um dia legal.
Estamos jogando GTA V, tentando sempre simular o máximo a vida real, sempre respeitando o trabalho da Polícia Militar, e essa é a minha pegada de jogo aqui no GTA, aqui no meu canal, beleza? Lembrando, tá saindo uma série nova, MW2, queria muito que vocês pudessem acompanhar os vídeos aí, a gameplay, dar uma moral pra gente, fechou? Muito obrigado, valeu, e até o próximo vídeo. Ô guerreiro, tô esperando o guincho lá vir buscar a caminhonete aí, vamos aguardar aí.